Olá, gente. Eu faço parte desse projeto que está aqui na Blusa, Música na Escola, que é um programa coordenado pela Prefeitura de Feira de Santana, na Bahia, com vários professores, não só de instrumento de cordas, como de sopros, madeiras, percussão, canto coral, acordeon, violão. Então, são vários cursos. E eu faço parte do curso de cordas. Eu ensino violino e viola, também violoncelo e contrabaixo. Bom, esse projeto é para crianças e adolescentes da escola no município. E eu venho aqui apresentar esse instrumento, que é o violino. Ele é da família das cordas. Além dele, como eu já tinha dito, tem o violoncelo, o contrabaixo e a viola, que é um instrumento um pouco maior do que esse, certo? Aqui está o violino. E o violino, ele é constituído de partes. Antes, na primeira aula, a gente tem que saber alguma coisa sobre o violino. Então, o violino é esse instrumento aqui, com quatro cordas. Essa corda soa Sol, a mais grave. A terceira corda soa Ré. A segunda corda soa Lá. E a primeira Mi. Como eu já tinha dito, a quarta soa Sol, quarta corda. Esse instrumento, ele tem essas orelhinhas aqui, que é onde se afina o instrumento. Essa cravelha, que é o nome da orelhinha, ela afina a corda Sol. Essa afina a corda Ré. E essa aqui afina a corda Lá. E essa corda Mi. Ele tem várias partes. Esse lugar aqui onde as cordas ficam chama-se caixa de cravelha. Esse desenho que tem na cravelha aqui, na cravelha, não, desculpe, na voluta, chama-se voluta. E tem outros instrumentos com cabeça de dragão, de onça, tigre, etc. Certo? Ele é um instrumento, certo? Que tem esse formato. Essa parte preta é a escala do violino, conhecido como tastiera pelos italianos, né? E aqui é o braço, aqui atrás é o braço do violino. E é aqui que a gente digita as notas, a tecla em cima, certo? Essa madeirinha que está em pé aqui, segurando as cordas, ela chama cavalete, certo? E ela sentada aqui. E quando a corda vibra, o som passa para o tampo do violino, que essa parte de cima chama-se tampo, certo? E a parte de baixo, fundo. Aqui é o fundo. E essas laterais aqui chamam-se faixas laterais. Essas cavidades aqui são as orelhas do violino, é de onde sai o som, né? Mas são em formato de letra OF ou S. Como dizem os italianos, é estudare sempre, certo? Essa pecinha aqui é uma queixeira. Como o nome já diz, é onde a gente põe o queixo. E o violino é preso assim. Tem uns detalhezinhos aqui no violino. Esses botõezinhos aqui, são microafinadores para pequenas afinações. Pode-se usar o 2 ou 4 ou 1, depende do gosto do freguês. Essa outra pecinha aqui, ela é móvel, certo? Ela é uma surdina, é para surdar o som. Ele fica com o som mais surdo, ele dá um timbre diferente. Ele causa um efeito no som diferente, que é usado muito em bossa nova, que é uma música brasileira, certo? Ainda dentro do violino, desse lado de cá,
do lado das cordas agudas, tem uma pecinha em pé, uma madeirinha que fica em pé, que ela transmite o som de cima do violino para o fundo do violino, aqui, para todo o corpo, que chama-se alma. A alma do violino, ela transmite as vibrações para todo o corpo do violino. E do lado de cá tem uma madeira, aqui nesse pedaço aqui, que chama-se barra harmônica. Essa outra peça aqui é o cavalete. É o estandarte, desculpe-me. Aqui é o botão. Certo? E essa outra peça aqui é espaleira. Espala significa ombro. O espala é o solista da orquestra, que é o ombro amigo do maestro, né? Então isso aqui é espaleira para ficar mais confortável para tocar. Mas já tem pessoas que preferem tocar sem ela. Certo? É questão de gosto. Além do violino, tem-se o arco, que é essa varinha aqui. Na verdade, não é uma varinha. É um arco construído por um construtor que chama-se archetier. Quem faz os arcos é archetier. É uma peça diferente do violino. Aqui não. Quem faz isso aqui é um artista e quem faz o violino é outro, conhecido como luthier, que vem de luteria, uma palavra francesa, certo? Então, os construtores de instrumentos são luthiers e os de arco, archetiers, certo? O arco é uma peça que ela tem um botão aqui, é. Ela tem um botão e esse botão ele solta aqui, ó, para você regular a pressão da crina, tá vendo? E essa crina, ela é feita de rabo de cavalo, tá vendo? E o rabo da égua não serve porque ela urina no rabo e a urina contém ácidos. E esse botão regula como você quer a tensão do arco, certo? Normalmente os bons arcos são feitos de pau-brasil. Esse daqui, por acaso, é um arco feito de pau-brasil. Essa madeira vermelha é uma madeira brasileira. Os melhores violinistas do mundo usam arcos de pau-brasil. E essa madeira preta, ou toda madeira preta que tem no violino, é uma madeira africana chamada ébano. Bom, eu toquei uma peça aqui, mas o violino, quando a gente aprende, a gente pode tocar coisa simples, só corda solta. Corda solta significa tocar sem os dedos, assim, ó. O violino, ele não foi feito só para tocar música clássica, como eu toquei no início. Ele toca qualquer estilo de música, rock and roll, samba, bossa, sabe? Ele é um instrumento muito versátil e de um timbre muito bonito e brilhante. Bom, então fica aqui a nossa aula e que numa segunda aula eu falarei mais sobre o violino, certo? A gente deve ter alguns cuidados também com o violino. Sempre que tocar, passar uma flanela nas cordas, porque o nosso suor é ácido e corrói, corrói as cordas. E também quando a gente toca, tem um breu, uma resina que a gente passa no arco, que ele larga um pozinho, que esse pozinho ele também vai sujando o violino e ele cria uma crosta. E a gente tem que ter cuidado com esse instrumento, porque esse instrumento aqui não me pertence, sabe? Eu tenho que cuidar dele, ele passou pela minha mão, é um instrumento que tem 120 anos, então ele me serviu durante toda a minha vida de músico. Então, para que ele venha a ser cuidado, para que o próximo dono, né, tenha o mesmo cuidado que eu e a gente evite até cortar a sua oreja, que é uma madeira que está ficando em extinção. Então, um grande abraço a todos e até a próxima aula.